Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Nesta manhã, Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, na Santa Missa transmitida diretamente aqui da Capela São José. E nós queremos, em nome do nosso reitor, Padre Catalfo, em nome dos missionários, saudar a cada um de vocês que rezam conosco aí em casa pela rede Aparecida de Comunicação, a 12.com, YouTube e outros aplicativos. A vocês que estão aqui no Santuário, romeiros e romeiras de Nossa Senhora, como é bom desejar a paz para o outro. E nós queremos, com alegria, poder acolher o outro aqui nesta quinta-feira, oitava da Páscoa. Quinta-feira, no dia de hoje, no santuário dedicado ao Santíssimo Sacramento, como em muitas paróquias, nós estamos sendo acompanhados por vários lugares, Estados Unidos, hoje temos gente do Japão, temos pessoas aqui da Argentina e que nos acompanha também em sintonia com essa transmissão do Santuário Nacional. Bem, queridos irmãos, nós queremos colocar na intenção a Santa Missa. Não sei se vou acertar o nome, né? Mas nós temos um casal que está completando o aniversário de casamento de Paulo Pochikazu e Yamakawa e Maria José de Moraes Yamakawa. Então, que eles sejam abençoados neste testemunho conjugal de amor e de confiança no juramento que fizeram um ao outro. No dia de hoje, nós celebramos, então, esta quinta-feira pascal, quinta-feira da oitava, para dizer que Jesus, aonde ele entra, a primeira coisa que ele realiza para a pessoa humana, o primeiro ato concreto é entrar e desejar a paz, dizendo: a paz esteja convosco. Também é nossa missão chegar até o outro, cumprimentar com humildade e desejar o que está dentro do nosso coração, dentro da nossa vida, porque nós somos reflexo deste amor para todas as pessoas. E se nós temos paz no interior, também cabe a nós desejar ao outro paz como cristão, como Jesus nos ensina. Porque ele vive, viveu, venceu e vive no nosso meio. Aleluia! Então, com o nosso canto, nós vamos juntos iniciar a nossa celebração. Bem bonito, cantando Celebrai, ó Cristo. Vamos junto comigo? Celebrai, ó Cristo, celebrai vocês. Celebrai, Cristo, celebrai. Mais uma vez. Celebrai, ó Cristo, celebrai. Celebrai. Celebrai, ó Cristo, celebrai. Alegria no coração. Ressuscitou. Ressuscitou, ele vive para sempre. Vamos celebrar, ressuscitou meu Senhor. Vamos junto. Celebrai, ó Cristo, celebrai, celebrai. Celebrai, ó Cristo, celebrai. Vocês cantando. Celebrai. Celebrai. Celebrai, ó Cristo, celebrai. E acolhendo cada um aqui presente e aí em casa com uma grande salva de palmas. Ressuscitou, como disse. Aleluia. Aleluia. Já formado esta comunidade eucarística, comunidade de fé e de esperança no Cristo vivo, iniciemos então cantando bem bonito a saudação inicial, invocando a Trindade Santa.
Em nome do Pai. Em nome do Filho. Em nome do Filho. Em nome do Espírito em Santo. Em nome do Espírito Santo. Estamos aqui. Estamos aqui. Mais uma vez. Em nome do Pai. Em nome do Filho. Em nome do Filho. Em nome do Espírito Santo. Em nome do Espírito Santo. Estamos aqui. Por que estamos aqui? Para louvar e agradecer, bendizer e adorar. Estamos aqui, Senhor, ao teu dispor. Isso, lá em cima comigo. Para louvar e agradecer, bendizer e adorar, te aclamar, firme força, Deus trino de amor. Queridos irmãos e queridas irmãs, eu vos saúdo dizendo que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Hoje nós iniciamos o primeiro dia do tríduo da festa da Divina Misericórdia, para que possamos recorrer ao nosso Senhor Jesus Cristo, para que tenha compaixão, tenha piedade de nós, perdoe os nossos pecados, as nossas rebeldias, né? Os nossos vícios, e que nos liberte de todo tipo de mal. Que a misericórdia venha sobre cada um de nós. Vamos fazer isso cantando. Senhor, nossa paz, tem de piedade de nós. Tem de piedade de nós, Senhor. Tem de piedade de nós. Casa e aqui no santuário, cada um coloque a mão no coração. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. Quem está feliz, diga eu. Temos motivos, porque o Cristo vive, está no nosso meio. Glorifiquemos com alegria. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, dá nos céus e paz aos seus, amém. Glória a Deus, dá nos céus e paz aos seus, amém. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoar. Agora no alto. Glória a Deus, dá nos céus e paz aos seus, amém. Glória a Deus, lá nos céus e paz aos seus, amém. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Vós que estás junto do Pai como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus, lá nos céus, e paz aos seus, amém. Glória a Deus, lá nos céus, e paz aos seus, amém. Oremos, cada um em casa. Abaixando sua cabeça, coloque a sua intenção, iniciando este novo dia com alegria. Deseje a paz. Aqui no santuário, você peregrino, também abaixando a cabeça, coloque a sua intenção particular, para que volte para casa animado, para continuar sendo discípulo e discípula amada de Jesus, sendo o canal desta graça. Ó Deus, que reunistes povos tão diversos na proclamação do vosso amor, concedei-nos, renascidos na fonte do batismo, ser concordes na fé e justos nas ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Podemos ficar sentados no momento da liturgia da palavra. Atentamente escutemos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, como o paralítico não deixava mais Pedro e João, todo o povo assombrado foi correndo para junto deles, no chamado
pórtico de Salomão. Ao ver isso, Pedro dirigiu-se ao povo: Israelitas, por que vos espantais com o que aconteceu? Por que ficais olhando para nós como se tivéssemos feito este homem andar com nosso próprio poder ou piedade? O Deus de Abraão, de Isaque, de Jacó, o Deus de nossos antepassados, glorificou o seu servo Jesus. Vós o entregastes e o rejeitastes diante de Pilatos, que estava decidido a soltá-lo. Vós rejeitastes o santo e o justo, e pedistes a libertação para um assassino. Vós matastes o autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos, e disso nós somos testemunhas. Graças à fé no nome de Jesus, este nome acaba de fortalecer este homem que vedes e reconheceis. A fé que vem por meio de Jesus lhe deu perfeita saúde na presença de todos vós. E agora, meus irmãos, eu sei que vós agistes por ignorância, assim como vossos chefes. Deus, porém, cumpriu desse modo o que havia anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Cristo haveria de sofrer. Arrependei-vos, portanto, e convertei-vos, para que vossos pecados sejam perdoados. Assim, podereis alcançar o tempo do repouso que vem do Senhor. E Ele enviará Jesus, o Cristo, que vos foi destinado. No entanto, é necessário que o céu o receba até que se cumpra o tempo da restauração de todas as coisas, conforme disse Deus nos tempos passados pela boca de seus santos profetas. Com efeito, Moisés afirmou: O Senhor Deus fará surgir entre vossos irmãos um profeta como eu. Escutai tudo o que ele vos disser. Quem não der ouvidos a esse profeta, será eliminado do meio do povo. E todos os profetas que falaram, desde Samuel e seus sucessores, também eles anunciaram estes dias. Vós sois filhos dos profetas e da aliança que Deus fez com vossos pais quando disse a Abraão: Através da tua descendência serão abençoadas todas as famílias da terra. Após ter ressuscitado o seu servo, Deus o enviou em primeiro lugar a vós para vos abençoar, na medida em que cada um se converta de suas maldades. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Entoemos o salmo responsorial, repetindo: Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Perguntamos: Senhor, que é o homem para dele assim vos lembrardes e o tratardes com tanto carinho? Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Pouco abaixo de Deus o fizestes, coroando-o de glória e esplendor.
vós lhe destes poder sobre tudo, vossas obras aos pés lhe pusestes. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. As ovelhas, os bois, os rebanhos, todo o gado e as feras da mata, passarinhos e peixes dos mares, todo ser que se move nas águas. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Em pé, vamos juntos aclamar a palavra de Deus, preparando o nosso coração e acolhendo com fé, com confiança. Aleluia, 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 aleluia. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremos e nele exultemos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado e contado segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Ainda estavam falando quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e lhes disse: "A paz esteja convosco." Eles ficaram assustados e cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: "Por que estáis preocupados e por que tendes dúvidas no coração? Vede minhas mãos e meus pés, sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem osso, como estáis vendo que eu tenho?" E dizendo isso, Jesus mostrou-lhes as mãos e os pés. Mas ainda eles não podiam acreditar porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: "Tendes aqui alguma coisa para comer?" Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse-lhes: "São estas as coisas que vos falei quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim, na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos." Então Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as Escrituras. E lhes disse: "Assim está escrito: o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos no terceiro dia. E no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações,
começando por Jerusalém, vós sereis testemunhas de tudo isso. Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos ficar sentados aqui no santuário. Vocês em casa, atentamente, podem acompanhar, então, este momento de reflexão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bem, meus queridos irmãos e minhas queridas irmãs, vocês que nos acompanham pela rede Aparecida de Comunicação, a 12.com, Romeiros de Nossa Senhora, vocês que estão lá do outro lado do mundo, no Japão, que estão ligados conosco, Estados Unidos, Londres, temos a comunidade brasileira que nos acompanha também de manhã. É bom entrar na sua casa e dizer a primeira alegria: a paz esteja convosco. A paz esteja na tua casa. A paz esteja na tua vida. Porque a paz reflete o bem-estar do coração. Porque aquele que está bem consigo mesmo é capaz de ultrapassar as barreiras humanas, os limites humanos. E eu estava pensando, Jesus, nesta aparição, ele repete mais uma vez, dizendo: a paz esteja convosco. E para nós também é dado quando nós estamos celebrando o Cristo vivo, presente no meio de nós, porque somos discípulos, apóstolos. Pelo nosso batismo, nós temos o convite de Jesus para continuar as suas obras, para prolongar o sentido de doar a vida nova para aqueles que necessitam. E no meio de nós também existem aqueles que têm ainda os olhos do coração fechado, que não reconhece Jesus ao partir o pão, porque não participa inteiramente, não participa integralmente. Então Jesus, ele se revela constantemente para aqueles que têm o coração aberto, a vida aberta, sem reservas nenhuma. Porque ele é o grande motivador da vida plena a caminho para o Pai. Ele caminha conosco como caminhou com os discípulos de Emaús. E ali o questionamento: como sois lentos em perceber que ali estava de quem eles estavam falando? Jesus. Por causa de não perceber a presença de Jesus, eles diziam: você é o único forasteiro que não sabe do que aconteceu em Jerusalém? É preciso estar atento, porque Jesus caminha, ele está do nosso lado constantemente. E aquele que tem fé é esperto. Aquele que tem fé tem sensibilidade nessa consciência mística de acolher a manifestação de Jesus no meio. E Jesus lembra o memorial da ceia do Senhor. Ao partir o pão, eles reconheceram Jesus. E Jesus vai falando desde Moisés, desde os profetas, os salmos, tudo que diz na Sagrada Escritura a respeito dele. Então, só assim mesmo, para abrir a inteligência, o conhecimento de Jesus, viver a proposta dele nas pequenas coisas, nos atos, nos testemunhos vivos que podemos
dar pela caridade. Mas só existe caridade com perdão. Não existe caridade sem perdão. E eu estava pensando, então, a paz. O que significa a paz para mim? O que significa a paz para aqueles que recebem? Quando o Senhor diz, a paz esteja convosco. Nós acolhemos em nossa casa, desejamos, quando encontramos alguém, que a paz esteja ali, que o bem maior esteja presente ali, neste lugar. Eu disse paz, a palavra paz, a letra P, eu falei, ah, significa o perdão. Mas e o A e o Z? Jesus é do início até o fim, do começo até o fim, numa harmonia perfeita. Então é o perdão de A a Z, não tem limite. O perdão não tem limite, por isso a paz que nós damos para o irmão só existe se houver o perdão de um para com o outro. Porque todos vão poder compartilhar e tirar as traves dos olhos. Vai enxergar melhor, vai abrir o entendimento, a compreensão. E abraçar, então, o objetivo da vida, seguindo o projeto de nosso Senhor Jesus Cristo, né? Continuar sendo Jesus, continuar sendo vida nova. E a ressurreição hoje, não só nesta quinta-feira, a oitava da Páscoa, mas sempre continuar Jesus. Como continuar Jesus? Você sendo o que Jesus é. Continuar Jesus vivo para as pessoas que estão desanimadas, cansadas da vida, a ser esperança para aqueles que estão enfermos, em tratamento de câncer, em tratamento físico, né? Ali o corpo buscando saúde espiritual e saúde física. Então Jesus, ele quer o bem de todos os seus discípulos, porque ele envia e pela Páscoa reenvia cada um que é batizado a continuar e dar testemunho também de que ele está vivo em nosso meio. E a sua misericórdia é de geração em geração sobre aqueles que o temem, sobre aqueles que estão ligados a ele. Queridos, vamos abraçar então a proposta de Jesus e vamos dizer para o próprio coração, para as pessoas, que ele é vida e salvação. Ele é vida nova. Saiamos então com o coração enriquecido. Ao partir o pão, a cada comunhão sua, veja, reconheça, assuma Jesus como parte da sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, neste momento, apresentemos as nossas preces. As nossas preces comunitárias. Após cada oração, responderemos, Senhor Deus de amor, santificai-nos. Senhor Deus de amor, santificai-nos. Aumentai nossa fé e despertai-nos para a alegria de vosso reino e a prática do bem. Senhor Deus de amor, santificai-nos. Fortalecei a ação e a disposição de todos os que promovem a vida e a defendem. Senhor Deus de amor, santificai-nos. Firmai nossa comunidade na vivência do Evangelho e na solidariedade fraterna. Senhor Deus de amor, santificai-nos. Ó Pai Santo, seja de vosso agrado o que vos pedimos com fé, e conservai-nos na verdade de vosso Filho Jesus, ressuscitado entre nós, e que convosco vive e reina para sempre. Amém.
queridos, momento do nosso ofertório. Podemos ficar sentados e eu convido a cada um de vocês para colocar a sua confiança, o seu amor, a sua vida junto com o pão e o vinho, né? E convido também vocês que querem generosamente, com a sua oferta, ajudar a nossa igreja, também convido a irem até os cofres de madeira que estão aos corredores e depositar, então, com confiança, esta oferta, para que também seja do agrado de Deus a nossa doação e a nossa generosidade. Enquanto isso, cantemos. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Aceitai benigno as oferendas que, agradecidos, vos apresentamos pelo que renascem no batismo. Que elas apressem o vosso auxílio celeste, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo. Mas com maior júbilo, louvamos neste dia, neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressurgindo, restaurou a vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória.
Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graça e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos, e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos, e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Livrai-nos, ó Pai. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso arcebispo Dom Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa infinita misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, e aos apóstolos, com Santo Afonso Maria, São Geraldo e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, o vosso Filho amado.
por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. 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 A ressurreição não é só para um. A ressurreição é para a pessoa que ama nosso Senhor Jesus Cristo e continua a presença dele no meio aonde é enviado, família, comunidade, trabalho. Por isso, a ressurreição é para resgate de todos. Vamos juntos rezar a oração da fortaleza. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós, diz Jesus. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Pensando tão tristes, de Jerusalém a Emaús, os dois seguidores de Cristo, logo após o episódio da cruz. Enquanto assim vão conversando, Jesus se achegou devagar. De que vocês vão palestrando, que ao Senhor não puderam enxergar. Fica conosco, Senhor, é tarde e a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Fica conosco, Senhor, é tarde e a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também.
Um susto as mulheres pregaram no encontro seu corpo, mas não disseram que ele está vivo. E do mestre ninguém sabe não. Fica conosco, Senhor. É tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor. Somos teus seguidores também. Fica conosco, Senhor. É tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor. Somos teus seguidores também. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, o manso, humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus misericordioso, eu confio e espero em vós todos. Jesus misericordioso, eu confio e espero em vós. Oremos. Escutai, Senhor, as nossas preces, a fim de que, por esse sacramento, intercâmbio da nossa redenção, recebamos o auxílio para a vida presente e o dom da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. E neste momento, eu convido a todos vocês aqui na nossa capela, os romeiros e peregrinos de Nossa Senhora, a rezarmos juntos, pedindo também a intercessão de São José. Momentinho de oração, coloque a sua intenção, a intercessão de São José para o nosso lar. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai, aumentai o nosso fervor. Rezemos a São José, apresentando a ele as nossas preces e necessidades. Porque junto dele está o Filho Jesus, que ressuscitou em nosso meio. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós, Deus confiou o seu Filho. Em vós, Maria depositou a sua confiança. Convosco, Cristo tornou-se homem. O bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça misericordiosa e coragem, e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus, já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixaste tudo em vossa pátria e fugiste para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus, menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidade. Amém. E agora, neste momento, convido a todos a levantar a sua mão direita em direção à nossa querida Mãe Aparecida. Vamos renovar também a nossa consagração cantando. Minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós e em prova. E em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos. Consagro a vós meus olhos, os meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou. Tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe. Incomparável Mãe, guardai-me. Defendei-me como filho consagrado vosso. Amém. Como filho consagrado vosso. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, Mãe Milagrosa da Conceição Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre cada um de vocês aí em casa e aqui no santuário, os peregrinos. Permaneça agora e sempre. Amém. Queridos, fiquem e ide em paz e que o Senhor vos acompanhe, porque o Cristo ressuscitou, como disse. Aleluia!
Aleluia! Graças todos juntos, Deus, aleluia, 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 aleluia! Uma grande salva de palmas para Nossa Senhora. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Mãe de Deus e Nossa! Viva! Viva Cristo ressuscitado! Viva! Viva o povo de Deus! Queridos, continuem em sintonia com a TV Aparecida, em suas programações, também pelo portal a12.com. Encha a tua vida de alegria. E no dia de hoje, ao chegar em qualquer lugar, diga como Jesus: a paz esteja convosco. Nosso canto final. Regina Caeli, letare, aleluia. Qui aquae meruisti portare, alleluia. Exsurrexisit condixit,